galinha d'água. É, a galinha d'água. O frango d'água é marrom. A galinha d'água é preta azulada. Essa diferença tem um pouco, viu? Salve, salve, galera aí, turma! Tá aí lugarzinho sensacional, turma. Hoje eu vim num lugar mais diferente. Já faz o quê? Uns 8 meses que eu não venho nesse lugarzinho. Tem mais de 8 meses que eu não tá aqui. Já peguei algumas traíras aqui, as piabinhas gigantescas, galera. Que esses dias eu tenho ido, feito muita pescada. É, nem tem postado aí no canal essas pescadas, porque deu tudo fracassada. Tô indo em lugares, não tá dando peixe, lugares que eu soltei muito peixe. Só que a galera tá comendo tudo no 3, mas aí fica meio complicado, né, turma? Turminha não solta nada, mas na hora de comer todo mundo é bom, né? Todo mundo tá lá com os 3 mainhos, botando e comendo peixe todinho. E eu não acho um... Nem piaba eu tô conseguindo pegar direito. Hoje eu vim nesse lugar aqui, que eu sei que se não der umas trairinhas boas, pelo menos umas piabas, eu vou ver se eu consigo fazer um fritinho pra família. Né, turma? E você vai fazendo o quê? Carimbando o like aí. É o patrocínio do canal, o seu like, você carimba o like e se inscreve nesse iconezinho aí, ó. Embaixo que tem escrito, que aqui só vai ter coisa boa. Tá aí, galera. Fraco, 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 lugar bonito desse, fracão. Só misericórdia. Puxando tá. Tá aí, ó. Puxando um bocado. Tá comendo a isca virada na gota. Isso aí é alevino. Vou pra outro canto ver se tem a melhor. Porque aqui o lugar tá fraquíssimo. Tá aí. Peguei três piaba. É. Botei até no bolso aqui pra vocês verem. Mas tá devagar demais. Um é esse que é um traíra ali, mas até agora nada. Já tem, ó, mais de hora aqui. Beliscando, tá? Comendo a isca aí, ó. Comeu. Mas não vem porque é alevinhos. Piaba bem pequenininha, apesar que o lugar aqui, sempre de manhãzinha cedo, é assim, né? Mas o sol já saiu, turma. A taxa de oxigênio aqui é bem baixa. Tem que levar em consideração isso. Já cansei de chegar aqui de manhã cedo, as piabas tá bebendo água. Vai começar a comer quando o sol começa a bater no espelho d'água, assim que as microalgas começam a fazer fotossíntese, a produzir oxigênio na água. Aí elas começam a comer. Tem que levar em consideração isso também, pescador. Tem que saber disso, viu? Não chega num lugar fechado assim, ó. Que é fechado aqui, ó. Não tem o vento, não oxigênio. De noite só tem a oxigenação do vento aqui. Aí se o vento não bate, já foi. Não tem oxigenação. O que acontece? O peixe não come porque tem pouco oxigênio na água. Tem que levar em consideração isso. Tô apelando aqui, viu? E tá puxando. Traíra. Vamos ver no que dá. Deu. Deu na trairinha, tá vendo? Já começou. Legal, gostei. Gostei. Uma trairinha. Já fiquei feliz, turma. Eu tava triste. Falei, não vou pegar nada. Não tá dando pro frito, mas pelo menos é assim que ajuda melhor. Aí, ó. Trairinha bem bonita. Que fisgada cruel essa, viu? Não tá coisa direito, né? Deixa eu coisa aqui que fica melhor. Aqui, ó. É o que fisgada cruel. Tá aí, ó. Muito bonita. Linda traíra. Gordinha, tá? Vê por aqui, ó. É que nem o, a traíra é que nem o pirarucu. Quanto mais ó, o cupinzinho aqui. Cupim maior, tá mais gordo e mais saudável, entendeu? Você vê por aqui, ó. A largura. E aqui, ó. Tá? Quanto maior aqui, alto, mais sadia ela tá. Entendeu? Ó, vou fazer a soltura dela aqui. Aqui, ó. Ó. E foi-se embora. Vou fazer mais umas batidinhas aqui pra ver se eu pego umas duas dessas. É, um dia o papai do céu vai me dar uma lagoazinha dessa. É o sonho de consumo. Não é carro, moto grande, não. É uma lagoa dessa. Sonho de consumo meu é essa daí, turma. Não é negócio de bem material, não. É uma lagoa dessa, meu sonho de consumo. Um dia eu vou ter uma lagoazinha dessa. Vou soltar meus peixinhos. Deus vai abençoar que vai dar tudo certo. Né, turma? Tá aí. É lindo demais. Mais um aqui, ó. Na batidinha, ó.
Poxa, perdi. Eu vou perder o lugar. Eu observei que essa traíra daqui é pequenininha. Um azul é barra 2, mas consegue pegar ela, né? Aí tem que cortar a isca pra caber na boca das bichinhas. Senão, não pega. Olha o jeito correto de escar um pedaço de piaba. Você enfia na barriga, deixa um danado dele embaixo. Curva do outro lado. Faz uma curva e torce aqui, ó. E a ponta fica aqui, ó, do lado de fora, tá vendo? A pontinha fica aqui do lado de fora. É simples, galera. E é muito eficaz. Aí, turma, fisquei uma aqui, viu? Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Desculpa aí que não deu pra filmar, não, né? Mas aqui não tem esse negócio. Uia, foi na fibrita. Celular no que eu botei pra coisar, eu errei os botões, eu saí e fui da câmera. Mas tá aí, ó. Do mesmo tamanho, então. Parece que é tudo de uma ninhada só. Ó. Gordinha. Não, essa é maior. Essa é maiorzinha. Besteira, mas é maiorzinha. 11, ó. Como pegou? Na fibrita. Se ela passasse um pouco, ia lascar o berço. Tá aí, azul barra 2, que serve para traíras grandes e traíras pequenas também, como essa aqui, ó. Tá vendo? Que coisa linda. Top, top das galáxias, turma. Maravilha. Tirar uma foto aqui, que se eu tirar coisado, só foca lá longe. Tá focando um negócio lá na casa da gota, mas não foca na traíra. Nunca vi um negócio desse. Vou soltar? Tem mais umas ali, eu vou ver se eu consigo pegar mais elas, viu? Tá muito divertido a batidinha, galera. Vou mostrar a vocês como é que foi a batidinha. Um instantezinho. Vou soltar? Tá aí, galera. Linda traíra. Foi-se embora. Bora pegar mais. A batidinha é assim, galera. Ó, pra quem é galera que não gosta. Em lugares que tiver muito golfo, é bom você utilizar uma chumbadinha mais pesada, entendeu? Só que aqui eu só tô usando o castrol. Não tem necessidade de chumbada aqui. A chumbada tem vez que ela dificulta um pouquinho pro peixe puxar. Dependendo do tamanho da traíra, né? Principalmente aqui quando é traíra pequena. Você procura um lugar assim, ó. Vago. Você desce. Olha lá, olha lá, ó. Ó, ó. Ó. Ela puxou. Ela tomou de minha mão, ó. Aguarda. Puxa certinha. E. Simples. Simples assim. Ao vivo para você ver. A batidinha é eficaz? É. Tem vezes que o peixe não tá no meio. Não vem de jeito nenhum a gente jogando no meio. E ele vem na batidinha. Que maravilha. Ao vivo aí pra vocês verem, ó. É desse jeito que se pesca na batidinha. Entendeu, turma? Tem bicho sete cabeças não. Fisgada. Vamos ver a fisgada como foi. Fisgadinha perfeita. Graças a Deus. Eu pensei que ia ser mais uma pescada que eu não ia postar. Fracassada. Mas Deus tem nos abençoado. A gente só tem que dar graça a Ele. Por tudo. E tá aí, ó. Já começou, Deus pegou, eu que nem eu falei. O peixe vai começar comendo na hora que o sol esquentar, que vai começar a aumentar a oxigenação da água. Tudo isso leva em conta. Apesar que é traíra, um peixe noturno, mas de noite a oxigenação dela fica precária. Ela acaba não comendo de noite por falta de oxigênio. Muito pouco oxigênio. O lugar é maravilhoso. Ó, é lindo demais. Bora fazer a sutura dela. Uau! Ei! Parece que solte, ó. E eu já vi mais duas ali agora, ó. No mesmo lugar. Exatamente no mesmo lugar tem mais duas ali. Engraçado que só tem fiotinho aqui. Aí, turma, tem mais outra aqui, ó. Ó, tá agarrando aqui, ó. Tá comendo, ó. Tá puxando pra baixo, ó. O negócio da batidinha, galera. Caramba, perdi a puxada. Perdi. Mas eu tô pegando, já peguei duas com a mesma isca. Ó, ó. O negócio da batidinha, se você chegar num lugar, testou, assim, ó, pá, desceu, demorou um minuto, dois minutos batendo, ué, e não veio nada, você já muda pra outro, entendeu? Tem uma aqui, galera, ó, ela arrebatou de minha mão, só que tô aguardando o momento certo pra ferrar, pra não errar, né? Ó, hein? Tá querendo afundar. Tá preguiçosa essa. Eu nunca vi a traíra preguiçosa assim. Será que é grande? Duas coisas. A traíra preguiçosa. Ou é grande ou é pequena demais.
mesmo com a tilápia. O tombo é forte, ó. Ha! Sabia! Vocês viram o tamanho da traíra? É até crocodilo. Rapaz, o tamanho. Tá vendo? Pescador velho já sabe como é o esquema do peixe, ó. Ó que ignorância. Demorou esperando uma reação dela, né? Uma reação. Ó o que acontece, ó. Anzol barra 2, pegou traíra. Rapaz, que usura dela. Ó, pegou no olho, mas é que eu tiro sem machucar. Ó, rapaz. Por aqui. Ó, que ignorância dessa traíra. Ela tá forçando engolir aqui. Eu falei, é grande ou é pequena? Um dos dois. Pequena, né? Vou dar pausa aqui. 4 minutos e 37. Oxe, 4 minutos e 40 filmando a traíra pegar. Mas eu vou cortar e não vou deixar grande mais. Bom, vou tirar aqui e fazer a soltura dela. Salvou, viu? Emoção a todo instante. Foi-se embora e vamos ver se pega outra. Aqui, ó. Deixa eu aqui, galera. Ave. Canchou lá em cima. Pecatinha de porco. Tá aí, ó. Mais uma, rapaz. Tem uma galera que encomenda umas traíras dessa pra criação em lagoa. Eita. Tá aí, ó. Só as brutinhas. Mais uma, galera, ó. Na batidinha. Batidinha tá dando certo aqui. Normal não tá dando, não. Engraçado, na batidinha é normal pegar traíra grande. E aqui, pelo jeito, só tem traíra pequena. Tô achando que as grandes que eu soltei aqui já tem um tempinho. O pessoal já deve ter comido todo no 3 mais. Tô achando meio limpo. Só tá dando as pequenininhas, né? Vamos fazer a soltura dela. Pescada top, bem divertida. E uma pescada boa aí pra vocês treinando. Dica boa aí pra vocês aí, ó, que tá iniciando. Pescada de batidinha pra traíra. Quantas mesmo? Nem lembro, né? Foi-se embora. Próxima, lugar propício, pescador bom, pega o peixe de qualquer tamanho, independente do anzol. Parece até mentira, enganchou, foi tudo aqui. Eu diminuí a linha, viu? Lembrando que para pescar, diminui aqui, ó. Pra pescar de batidinha tem que ser a metade, a linha tem que ser a metade do tamanho da vara. Tá fisgada do veneno. Não dá pra ver nada. Ele vai focar lá atrás. Eita, puxa. Eita. Virou pra agarrar minha mão. Tá aí, ó. Mais um. Olha o tamanho. Covardia, ó. Quase o tamanho do anzol. Eita, fisgada do meu ódio. Olha pra ele. Tá bom, galera. Vou soltar aqui. Aí, ó. Vou na beira não, que eu quero ver se pega o outro. Interessante, ó. Só quem já conhece vai conseguir enxergar ele. Vamos ver se eu consigo focar aqui nele. Tá, acho que achei. Tá aqui, ó. Acima do dedo, um ponto azul, tá vendo? Tá vendo? No encontro das duas gaias. Lá em cima, um negocinho azul, tá vendo? Azul. Um bico azul. Ele só tá com a cabeça do lado de fora. É um mergulhão gulu-gulu. Ele é maior do que o pato do paturi. É maior do que o paturi. Só que ele é ótimo em camuflagem. Mas ele não consegue camuflar o bico dele. A fêmea consegue. Ali é um macho. Se eu chegar perto dele, eu consigo filmar e mostrar pra vocês, viu?
Pronto, galera, finalzinho de pescada, lugarzinho sensacional, pensei que não ia pegar nada, fiquei por aqui, insisti, tá vendo? Tem que insistir nas coisas, galera, e consegui pegar uma boa quantidade de traíra, nem sei quantas foi. Quem viu quantas foi, contou, deixa aí nos comentários, opiniões de vídeo, deixa nos comentários, que aqui nos comentários todo mundo é respondido, viu, galera? Aqui é o canal que responde todo mundo, é aqui. Gasto horas respondendo aí. Se tiver erro de caligrafia, eu respondo pelo Google Voice, viu? Passei mais ligeiro, porque é comentário pra galamba, viu, turma? Pra caramba, comentário demais. Pescadinha sensacional. Eu já garanti até umas algas aqui pra levar. O entro d'água, em caso tá pouco. Tava dando uma olhadinha aqui, se não acho uma pedinha de diamante aqui pra comprar uma lagoa dessa, né? É isso aí. A gente vai tentando a sorte. É mais fácil o cara achar aqui do que ganhar em jogo, né? Verdade, galera. Turma, quem quiser ver outros vídeos de pescada sensacional, na descrição e os cardzinhos no finalzinho do vídeo, é só clicar que vai direto para esses vídeos, viu, turma? Gostou? Carimba o like aí, que é o patrocínio do canal. Seu like, se inscreve nesse cunizinho redondo que vai aparecer aqui. Fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, turma!